Está na hora de começar a votação. Vamos lá, meus amores, vamos começar. Primeiro a votar nessa noite é você, Deolane. Boa noite. Boa noite, Dri. Pode justificar e votar. Ai, família, que saudade de vocês. Que sensação que vocês não lembram mais de mim, mas tudo bem. Já eu tô por aí. Essa noite eu vou votar na Kerline, Dri, mas por estratégia. Eu quase nunca voto por estratégia, eu sempre tenho um motivo. Eu iria votar na Babi, mas como a Débora deu Lampião pra ela, eu não sei o que vem por ali. Então, meu voto hoje é na Kerline. Sem contar que acho que ela fica miando o tempo todo, nunca tem argumento pras confusões. Fica só gritando, gritando, fazendo um sonzinho. Foi bem hipócrita essa semana, porque ela vem há quase 2 meses mandando as pessoas pararem de latir, chamar as pessoas de cachorro. E essa semana o Lucas falou pra ela também, e ela ficou bem chateada, inventando argumentos, e foi bem hipócrita, porque aqui nada pode, né? Só quando saem da boca deles. Então, meu voto essa noite é na Kerline. Muito bem. Voto pra você, Kerline, o primeiro da noite. Boa noite, Kerline. Como é que você recebe esse voto da Deolane? Boa noite, Dri. Boa noite, Brasil. Dri, eu já esperava, né? Porque temos poucas opções de voto, mas hipocrisia é uma coisa que ela pratica bastante aqui. Inclusive, ontem, né, quando ela recebeu a punição das aves e, enfim, causou o maior transtorno na casa, onde o grupo A sempre, né, pede explicação para quem recebe punição, cobra, bate palma, né, fala parabéns, enfim, causa todo um alvoroço. E em relação a latir, eu sempre brinquei com as minhas amigas, né, eu comentei uma vez isso e é um meme, né, eu não posso falar em relação ao Lucas, né, a falta de respeito que ele teve não só comigo, foi um meme, mas também com outras mulheres da casa. Então, Dri, o que é que eu posso esperar, né? É isso. Muito bem, vamos seguindo a votação. Voto aceito, ok. André, boa noite, é a sua vez. Boa noite, Dri. Boa noite, família, meus pais, meu irmão, minha esposa, meus filhos, amo vocês. Tô morrendo de saudade. Semana difícil aqui, ó. Saudade, a semana bateu forte. Mas seguindo a mesma ideia, né, de que é tentar fazer um voto de defesa, também hoje, até pela configuração que tem aqui, meu voto também vai ser na Kerline, né, por uma questão justamente de estratégia. Como eu disse, tentar fazer uma defesa, não sei o que vai acontecer, não sei o que estão nos poderes, mas por essa razão, eu não posso jogar o voto fora, vou votar na Kerline. Muito bem. Kerline, segundo voto, hein? Diga é nada, Dri. Tá bom, então. Vamos lá. Alex, boa noite, é a sua vez. Oi, Adriane, boa noite. Boa noite, Brasil, família, meus amigos, Micheline, meu amor. Um beijo no seu coração, viu? Saudade de você. Bom, Adriane, o meu voto não é muito surpresa. Ultimamente, eu e essa pessoa, a gente tem tendo embates, onde ela vem me acusando de coisas lá de fora, e isso é muito perigoso, usando palavras rasteiras, palavras baixas o tempo inteiro. O jogo dela acaba não sendo mais jogo, acaba sendo acusação o tempo inteiro, com palavras baixas, trazendo coisas lá de fora, que são calúnias e mentiras, entendeu? E não sei se isso, essa pessoa quer me destabilizar, se essa pessoa quer, enfim, me deixar mal. Já falou também que vai ser um demônio pra mim aqui, se a gente ficar até mais. Então, o meu voto hoje é na Deolane Bezerra. Deolane, primeiro voto da noite. Você estava esperando esse voto, Deolane? Já sim, Dri. E eu queria perguntar para você se eu posso deixar para justificar o final. Porque todo mundo vai votar em mim? Não, você tem que justificar agora. Você vai comentando cada voto. Voto pode por ser, voto. Tem pode. Que ser um por um? É. Ah, porque senão vai ficar repetitivo. Mas tudo bem, vou tentar resumir. Bem, Dri, eu aceito o voto normal para mim. O Alex é uma pessoa que eu já falei pra ele essa semana, como outras, ele é bem cobra, ele é bem oportunista, ele se aproveita muito das pessoas que estão no poder pra ele se encostar. Eu não sou assim. E outra, ele é a pessoa que falou pra mim que eu não merecia estar aqui dentro, que ele não sabe
o que eu estou fazendo aqui dentro. Mais um que desmerece a minha estadia aqui na Fazenda 14. E eu queria falar pra ele que eu, diferente dele, estou jogando e não dormindo. Eu estou limpando as coisas e não dormindo. Eu não estou esperando ninguém fazer comida. Eu vou lá e faço. Eu não limpo o banheiro com papelzinho, toalha, entendeu? Com lencinho umedecido. Eu jogo mais que você. Será? Isso. Será? Pronto, pronto, Dri. Limpeza de vassoura e pela boca. É. Vamos e lá, você então. Pelas hemorródias. Bia! Qual o problema? E você? O Tietê aí. É só deixar aí. O papel dentro, enroladinho, deixar no chão. O Tietê né, aí. O Tietê aí. É, aí. O dentinho. Aí, que eu já tietê, senti, ó. O Tietê aí, ah, como é que tá? Ah. Ai, gente, que levantar Antônio, a hemorróida uma hora dessa no programa. Ô, mulher, não tem argumento, né? Nem vocês, não tem, porque vocês né, só falam isso. Ficar levantando vem coisa com de coisinhas, fora, bebê. Mulher, te preserva, mulher. Te preserva tu. Preserva, ao vivo tu mulher. Fala bem nordestino, né? Não, você aí depois, comigo. Quando é no dia a dia, você tu fala gringo, né? Comigo aqui, a gente escuta vozes a todo não momento. Não escuta não, meu oh, amor. Jesus. Eu não te dou nem oi, nem bom dia, nem boa graças tarde, nem graças a Deus, noite. Nem eu quero, então, meu amor. Que agora hipocrisia, eu estou sotaque. Longe. Quem não queria tá que eu estivesse aqui, sotaque. Eu estou longe. Não, amor, beijozinho. Você desmerece, oh, não merecia. Não entende. Vá, loura do banheiro, vá pro banheiro. Vai, loura do banheiro mesmo, ó. Só ela sabe lavar banheiro, gente. Só mesmo. Pra lavar com lenço umedecido que nem vocês. Ela, não é o grupo dela, eu prefiro ir lá e lavar. Ela. Eu mesmo. É só ela. É eu mesmo. Fala que é só inclusive ela. Hoje, é só eu lavei. Ela que presta. Inclusive, é só ela hoje que eu lavei. Você acredita? É só ela. É, porque vocês só sujam. O banheiro seu é tudo lindo, pouco, maravilhoso. Preguiçoso. A gente vai lá dar descarga. Pouco e preguiçoso. Chama seu nome e você pouco aparece. Pouco e preguiçoso, isso. Loura do banheiro. Prefiro. É. Prefiro mil vezes tá bom. Do que ser a sonequinha lacradora da casa. Lacradora, deixa eu te falar uma ai, coisa. Eu nunca te dei vai liberdade com mimimi. Pra você Deixa eu falar com a Bia, palhaça. Que já tá sentadinha, gato, mas ela gata. Também vota. Lindo. Vamos lá. Bia, seu voto, por favor. Você, gato. Estados Unidos. Gato. Silêncio, meu... Deolane, por favor. Silêncio, Alex. Vamos lá, Bia. O meu voto hoje vai ser na Kerline. Não tenho muitos motivos, porque eu quase não vejo ela na casa, quase não falo com ela. Só mas não. Eu acho ela quer se posicionar a maioria das vezes, mas ela não tem argumentos. Ela me colocou ontem na atividade e quase não teve o que falar de mim. Só me colocou lá pra me colocar. No caso do Lucas, do cachorra, de latir, a Petra, ela falou assim, mas você também me chamou, Kerline, de cachorra. Kerline olhou pra cara dela e falou, mas mulher pra mulher, né? Isso pra mim é tudo igual. Se for mulher me chamando de cachorro ou homem, é do mesmo jeito. Uhum. Tá, certo. Uhum. Kerline, terceiro voto. E aí? Ai, ai. A Bia não me vê na casa, Dri, porque a Bia, ela só dorme e come. Agora que ela conseguiu uma vaga num trato, né, pra fazer a vaca, aí ela acorda, o André acorda, vai acordar ela, aí ela vai, faz, volta, dorme o dia todo, quando ela acorda, ela... Tem o que pra comer? Aí ela vai, come o que fizeram pra ela comer. Nossa, orgulho entendeu? De comer e aí ela come e volta a dormir, Dri. É por isso que ela não me vê. Isso entendeu? Aí, eu durmo a semana toda igual você. E em relação a
dinâmica de ontem, que eu coloquei ela como oportunista, eu tentei explicar, mas mais uma vez, Dri, eles não deixam a gente falar quando a gente tenta justificar algo. É impossível a gente tentar contra-argumentar alguma coisa aqui. Mas mais uma vez eu te coloquei como oportunista e eu te disse o porquê. Porque você se aproveita de todas as discussões, brigas e confusões, ou o que seja dentro da casa, pra falar por cima, inclusive no caso do Thiago, que cuspiu no chá e você foi lá e foi cuspir também. Né? Porque você não tinha nada pra fazer na sua vida, você não tem o que argumentar e vai tentar imitar o que os outros estão fazendo. Você então é isso que você faz na casa, não, meu gata. Amor. É isso que sou você faz. Você não, você não queria que eu se falasse? Você abaixa a cabeça. Você não queria que eu falasse? Escroto. Muito é obrigada por eu estar conseguindo falar agora. E é isso. Em relação à cachorra, se você acha que tá tudo bem um homem chamar a mulher de cachorro, ótimo. Não. Tá tudo bem pra você um homem chamar a mulher de cachorra e homem chamar a mulher de cachorro, eu da mesma chance. Eu não chamei ninguém de cachorro. Primeiro que eu invadi, Lucas, Thiago, invadiram a minha cama. Eu só pedi você, Pétalo, você invadiu o meu único espaço que eu tenho na casa, que é o meu horário de dormir, que é a minha cama. O que é invadir pra você? Demonstra. Você invadiu, eu pedi. Eu pulei na sua cama. Eu acho que o Brasil viu, né? Eu pulei na sua cama. Eu fiz o quê? Subi lá na sua cama. Pulei. Demonstra. Coloquei você o joelho. Coloquei o joelho. Você ajoelhou. Não, você tá exagerando. Você tem invasão. E eu ainda você entrou pedi. Na frente do chá. Eu não pedi pra você a sair, Pétala. Eu não você pedi. Você ficou tirando a mão falando. Gente, a gente não consegue entender o que vocês estão falando. Uma fala em cima da outra. Então sabe como? Sai cachorro. Sai cachorro. Porque você é baixa. Meninas, vamos sentar nos seus lugares, por favor. Obrigada, Pétala. Por favor, Kelline. Quando você me chama de cachorro, eu não te respeito. Você nunca fez isso. Se você me chamou de cachorro, desde o primeiro dia me chamou de cachorro, eu não te respeito mais. Ela prega igualdade entre mulheres e tudo isso, e é uma coisa que ela não pratica dentro dessa casa desde a primeira semana. E uma nada, dessas, agora uma eu vou dessas coisas, desses embates e agressões, foi gritar. Com Débora. A primeira pessoa que ela agrediu foi Débora. E depois agressões a mim. Então, e a Babi, ai, tadinha, e enfim. Que dó. Então, Dri, o que mais que eu posso falar disso, Dri? Respeito. Você é nojenta, Brasil, defende um homem nojento, agressor. Vídeo, eu não posso... Eu me chamo de velha na primeira semana. Gente, você é com 30 anos. Vamos sentar, vai. Vamos sentar, por favor. Kelline. Vamos lá. Deolane, Kelline, Pétala. Senta aí, Kelline. Senta, Kelline, por favor. Senta, Deolane. Muito bem, cada um no seu lugar. Você é podre. Sonsa. Podre, você preguiçosa, é podre. Preguiçosa, sonsa. Preguiçosa. Me poupe quem dorme, mas é tu. No dia de morrer, no dia de morrer. Tu vai lá alguma coisa. Que medo de formação de roça, como se eu não soubesse que eu ia. Sério, no dia de formação de roça. Vamos lá, deixa eu falar um negócio pra vocês aí. Meninas, atenção. A gente entende, né, que na hora da discussão é difícil. Mas quando vocês falam todas juntas ao mesmo tempo, ninguém entende nada. Então, vou pedir para falar, fala, outra fala, outro fala, para a gente poder entender também até a discussão de vocês. Vamos lá. É, Bia, muito bem, você já deu o seu voto. Já, a gente vai seguir agora com a Débora. Oi, Débora, vamos lá. Oi, Dri. Vou votar hoje. Acho que o meu modo é mais silencioso, né? Até para a gente não escorregar de novo, já tenho trauma disso. Então, hoje, meu voto é na Deolane, porque eu, a Débora Brava, tenho nome. Com isso, Deolane, o segundo voto da noite. Ai, Dri, o que falar sobre a Débora? Fria, calculista, ardilosa, mentirosa. Aceito o voto porque tem que aceitar, né? Muito bem, ok. Então a gente segue o baile por aqui. Agora é a sua vez, Kelline. Dri,
boa noite Brasil, boa noite Moinha. Desculpa, tá vendo, tendo que ver, né, essa, sei lá o quê, enfim. Meu voto vai na Deolane, óbvio. Eu não preciso nem me explicar, né, vocês já estão observando o tipo de pessoa que ainda está na casa. Se falou de agressão, se falou de machismo, mas a pessoa mais agressiva, opressora, machista, com atos de machismo, falas, é ela. Então, meu voto vai na Deolane. Esse voto também você estava esperando, Deolane, o terceiro voto da noite. Indri, conta tudo pra sua mãe, Popis. Ai. Mãinha, segue depois eu te conto tudo, amor. Ai, conta, vitimista. Te amo. Irã, cadê você, Irã? Boa noite, Indri. Boa noite, a sua vez de justificar e votar, por favor. Boa noite, Laura. Bom, todo mundo sabe aqui que o André é um grande amigo meu. E todo mundo também sabe que a Babi é uma grande amiga minha. E dizem que ela faz podcast, diz que ela está atuando. Uma coisa que eu posso dizer, por anos de convivência, ela não está atuando aqui. Ela se expressa muito bem quando ela fala, tanto pela fala quanto pelo gestual dela. E eu acho que a Deolane poderia também estar se expressando melhor por se tratar de uma advogada. E um advogado tem o dom da oratória. E aí, de repente, a gente só vê xingamento. Então, hoje, o meu voto é na Deolane. Mais um voto pra você, Deolane. Ai, o que falar do Irã, Dri? Mais perdido que nunca no jogo. Uma pessoa que chegou aqui pregando ser justo, que isso, que aquilo, na primeira dinâmica, onde ele teve o poder de escolher alguém pra presentear, caso ninguém entrasse em acordo, ele falou que iria escolher pelo gesto de ter desistido, abrido mão do prêmio. E então ele escolheu o Chay, sendo que eu abri mão do prêmio primeiro que o Chay. Depois ele ficou meio preocupado, veio falar comigo. Fala de dinheiro também, por isso que eu falei isso. Veio falar comigo, achou que eu não precisava, que isso, que aquilo. Eu falei, tudo bem, Irã. Mas muito justo e acaba não sendo. Mas aceito o voto também. Acho ele muito perdido no jogo. Não se posiciona. Essa semana fez uma coisa muito chata com o André, por se dizer amigo dele e não se colocando no próprio lugar dele no Resta 1, porque eu acho que amigo chama e conversa. Ainda não expõe bem pra ganhar, eu deixei você falar, agora ainda sou eu, bem, gato. Pode falar. Agora sou pode eu, Irã, o mal. Pode falar, pode falar. E... mas é isso, perdidaço. Nem comida faz mais, só quando o Lucas ajudava. Bom, numa dinâmica, eu deixei de ir em cima do Dedé na dinâmica de jogar o saquinho. E ela diz, esse daí realmente é mas seu quando você amigo. O expõe e faz aí, chorar, eu não expus aí você ele. Passa a ser, eu simplesmente, como amigo, alertei que eu sofreria por estar tá vendo que ele poderia ser a carta fora do baralho você, do grupo, querido, da Deolane. Também. Eu fiz questão de dizer, no meu baralho, você é a carta mais alta. Todo mundo aqui dentro sabe disso. E eu sofro por antecedência, por perceber que ele pode ser o elo fraco dessa corrente do Grupo A. Só que, infelizmente, ele tomou a atitude de ir ele e é eu muito tenho esperto, que ser coerente ele é salvo pelo da grupo mesma de vocês forma e pelo nosso. Que eu não o cobrei de pegar o poder do Lampião quando ele ganhou, mesmo sendo que eu tenha dado os dois poderes para ele quando o Lampião foi meu. Sério, tá então, neutro nessa é isso, época, e de repente, se gato. A Deolane faz a comida pros dela e não vê, eu ainda continuo fazendo pros faz meus. Mesmo. Pelezinho, obrigado por você estar indo pra comida faz comigo. Mais que você agora. Obrigado. É, se tá ultimamente certo. Já sabe ficar rodando. Tá certo, valeu. Lampião valeu, tonto. Deolane. Ai, aceito valeu, o voto. Aceito o voto. Vamos lá, continua, ó. É isso que você gosta de latir? É. Então vamos. Isso, eu adoro. Agora latir, desde que você gosta de latir. Você não late não, pro Thiago? Eu aceito, você, meu quando amor. O Thiago foi mas expulso, eu aceito. Você não ficou latindo? Gatão, eu aceito, então eu só gosto ver, então de isso. Ver a sua máscara caindo. Máscara? Mas eu aceito. Não, não é máscara. Nossa, mas então o educadão então bom que está me exigindo oratória latino. Calma aí, prometeu um cigarro eletrônico isso, e deu um cigarro bonitão. Com três tragadas. Mentirosa. Isso. Mentirosa. Isso, mas vambora, pode só seguir. Só não vou te falar isso porque não pode, tá? Pode seguir. Deixa vamos. Eu falar com a Moranguinho. Sua vez, boa noite. Oi, Dri, boa noite. Bom, boa noite, família. Tô morrendo de saudade de vocês. Feliz aniversário, meu irmão. Que Deus te abençoe muito, te proteja, te ilumine, porque você merece tudo de melhor. Beijo pros meus filhos, pro meu marido, amo vocês. Bom, Dri, assim, o meu voto hoje
vai, a gente não, só tem de opção a Kerline e a Babi. É, e por uma questão minha mesmo, eu acho que eu não me sentiria bem se o meu voto fosse diferente, por justiça até, porque eu nunca tive nenhum tipo de embate com a Kerline e ela já teve oportunidade de votar em mim e ela não fez isso. Então, o meu voto vai na Babi, porque a gente já teve algumas diferenças, a gente pensa de maneira diferente em alguns quesitos aqui dentro, e aí o meu voto hoje é nela. Muito bem. Babi, primeiro voto da noite. Sim. E esse voto você esperava? Ah, já esperava, sim. A gente já em dinâmicas, eu já tenho recebido da Moranguinho já esses, esses apontamentos, ela tá agora vindo para cima de mim. E entendi, eu respeito ela, continuarei respeitando, sei que é um jogo, ela tá no jogo dela, então tudo certo. Muito bem, vamos seguir aqui a nossa vida, vou falar com a Pétala agora. Boa noite, Pétala. Oi, Dri, família, borboletinhas, amo muito vocês. Meu voto hoje é bem óbvio, vou votar na Kerline e a justificativa é porque ela é uma bela de uma hipócrita. Eu sim defendo as mulheres, vou continuar defendendo. Diferente dela, quando a Débora essa semana falou, a Pétala é feia, a Kerline é muito mais bonita que ela, ela começou a rir. Esse tipo de rivalidade feminina, eu nunca vou ter, nunca vou falar da sua beleza, nunca vou tentar me comparar com você. Ela é muito mentirosa. Mentirosa. Eu posso falar? Odri, eu queria muita palavra, porque essa falta de educação não dá. Tá na sua vez, então, pode vamos seguir. Lá. Então fica em silêncio. E já faz um tempo que ela vem falando que eu invadi a cama dela, o que também é uma grande de uma mentira. Porque quando eu estava discutindo com o Chay, eu me posicionei na cama, assim, ela entrou na frente e eu apoiei meu joelho. E ela fala que eu invadi como se eu tivesse subido na cama dela e pulado, o que torna ela uma grande mentirosa e pode replicar o vídeo aí, quem quiser, pela internet. Nesse momento da cama, ela foi totalmente desrespeitosa quando ela começa a cantar uma música para o Chay, falando, chama o seu vulgo taradão. Por tudo que não, vocês já sabem, o que aconteceu momento. Aqui na casa, é um desrespeito muito grande com as mulheres que se sentiram ofendidas por ele. Sim, luto pela igualdade e quando, o Kerline, eu me dirijo a um homem, chamo ele de cachorro, eu estou me colocando, batendo no meu peito, falando que ele pode me chamar também. Você chama todo mundo aqui de cachorro, você me chamou de cachorra. Aí quando o Lucas fala pra você, para de latir, você vem com essa, você está mandando uma mulher latir, então menos. Você é uma bela de uma hipócrita, por isso que meu voto vai em você. Pétala, você falou, agora que a gente vai ouvir a Kerline, tá bom? Tá. Vamos lá, Kerline. Odri, pode falar. A minha consciência tá muito tranquila. Tinham mais pessoas no quarto. Assim, eu não tenho nem como sequenciar os fatos, porque foi, assim, tão estúpido. E antes mesmo de eu soltar o meme, sai daqui, cachorro, sai, sai, tentando brincar, eu tinha pedido 3 vezes, Pétala, por favor, dá pra tirar o joelho da minha cama? Dá pra sair disso? Pedi, e ela continuou. Então, assim, é impossível ter qualquer tipo de conversa. Sempre vai ser mentira de cá, mentira de lá. Então, assim, Dri, a única coisa que a gente pode contar é realmente com os fatos, né, do programa. Reproduzir as cenas, vocês visualizarem aí fora. E a gente conta com a justiça do público. É isso, Dri. O joelho. Vou seguir por aqui. Ruivinha, boa noite. Boa noite, Dri. Queria mandar um beijo pro meu Amazonas, pro meu Norte, pra minha família, pro meu namorado. Bom, o voto de hoje vai ser na Deolane, além de ser um voto estratégico, vai também por causa que eu já percebi que o jogo dela é duro, né? Ela pega algumas coisas lá de fora, traz aqui pro programa. Usou até a hemorródia do menino. Já usou a loja do menino, uma loja que machucou ele, o trabalho do bichinho. A Débora trouxe notícia lá de fora, tá então... Tá boa a hemorroida, viu, Brasil? Tá ótima. Então, eu acho muito duro as palavras dela, na hora dela falar, machuca muitas pessoas. E meu voto é em você hoje. Com este voto, Deolane, é o quinto voto da noite. Sim. Ruivinha, o que eu tenho a te falar, não tenho dom pra vítima. Eu prefiro chegar aqui e ser eu, do que chegar aqui e me vitimizar, que é o que você faz desde o início do jogo. Eu poderia chegar aqui... E não falar que eu passei fome, porque eu não passei, mas que eu já comi açúcar queimado, porque eu não tinha 10 centavos para comprar um pirulito. Eu poderia chegar aqui e falar que eu cheguei em São Paulo há 26 anos atrás, quando fazia 5 graus abaixo de zero, 2 graus abaixo de zero, e eu só tinha roupinha de calor, porque eu vim do Nordeste, que a minha mãe dormia no chão e eu no colchonete. Mas eu não gosto de me vitimizar.
Eu poderia chegar aqui e falar mil e uma coisas, que com 16 anos eu peguei uma criança pra criar um filho adotivo, que eu vi a Kerlina esses dias perguntando no banheiro se o amor era igual de adotivo pra filho de barriga. Eu poderia me vitimizar. Perguntou pra Babi no banheiro se era o mesmo amor e é. Tá? Quando você não sabe, não tem a propriedade de falar. Eu não sou mãe. É o mesmo amor, tá? Respondeu bem. É o mesmo amor. É o mesmo amor. Você não imagina. Pra você perguntar, você não imagina. Eu não sou mãe, eu poderia contar mil e uma histórias tristes aqui. Mas eu prefiro contar as minhas histórias de luta, de superação e de influência às pessoas que estão lá fora. As amigas de você, suas amigas, seus amigos, como eu já disse, menospreza minha estadia aqui, não sabe o que eu estou fazendo. Acha ruim se eu falar que sinto vontade de comprar uma coisa, que os meus filhos têm segurança, porque tudo eu estou sendo soberba. Ninguém sabe a vida que eu tenho lá fora, as ameaças que os haters fazem aos meus filhos. Então, desde que eu cheguei aqui, vocês me julgaram. Vocês acharam que eu ia chegar nojentinha, não ia comer isso, não como, mas eu faço o que eu como. Acharam que eu não ia fazer isso, que eu não ia fazer aquilo, e eu faço tudo. Sabe por quê? Porque eu não tenho dom pra vítima. E uma, ninguém nunca vai ouvir da minha boca se você tá me humilhando. Porque ninguém tem a capacidade de me humilhar aqui dentro. Eu sou a única pessoa que posso fazer mal a mim mesma aqui dentro. Porque o resto, ninguém. Não tenho dom pra vítima como você e nunca vou ter. O que você passou, eu já passei muito também. Mas muito, que você não tem noção. Só que eu sou forte, graças a Deus. E sou julgada aqui, como eu fui pelo Pelé essa semana, até por ser forte. Por não chorar. Eu chorei uma única vez quando eu vi que quase todos vocês vieram aqui pra dentro com um único propósito. Ou ser meu oponente, meu rival ou meu amigo. Porque foi isso que deu pra perceber naquelas primeiras dinâmicas. Onde você foi no meu salão de cabeleireiro pra fazer contato comigo. Eu não, amor. Antes da entrada aqui, que você falou aqui. A minha assessora é a assessora do salão, amor. Que bom que a assessora com a assessora, né? Que bom. Mas eu evitei, porque eu evitei contato com todo mundo, tá bom, querida? Posso falar? Pode falar, Ruivinha, por favor. Você me julgou quando eu cheguei. Você se aproveitou do choro pra ser vítima, né? Não, porque você chorou. Deixa a Ruivinha falar, por favor. Vamos lá, vamos ver a Ruivinha. Mas eu venci, graças a Deus. Então, pra cima! Odri, eu acho que aqui na fazenda não tem um manual dizendo que você não pode contar a sua história aqui. Eu vou contar a minha história aqui, eu não tô me vitimizando. Se você vê dessa forma, tudo bem também pra você, porque tem pessoas do seu grupo que também... Se eu quiser dormir muito aqui, eu vou dormir. Fale de mim. Não tem nada a ver. Eu vou contar minha história assim como você acabou de contar. E nem por isso eu vou julgar você como vitimista. Porque não é a minha visão. É a sua visão sobre a minha história e não é a minha visão sobre você. Sobre a sua história, não. Sobre a sua história aqui na fazenda. O que eu conto aqui, eu deixo de contar. Sobre a sua história, eu não posso falar nada. Deixa eu falar, Deolane, por favor. Ai, gente, eu preciso ganhar um programa porque eu passei fome. Eu conto o que eu passei para que pessoas lá fora se inspiram na minha história, Deolane. Eu queria que vocês entendesse isso, que quando eu chorar, que quando eu ficar na minha, não é porque eu estou me vitimizando, é porque eu lembro do que eu passei e onde eu cheguei, que foi estar aqui na fazenda. Exatamente. Parabéns. Exatamente. Vamos lá, vou passar o placar aqui para vocês. Vamos lá. Todos, amor. Falei Babi tem um voto, a Bia já está sentada lá no banquinho, foi um voto indicado direto do Pelé, que é o nosso fazendeiro. Deolane tem 5 votos e Kerline 4 votos. E agora eu quero ouvir o Lucas. Boa noite, Lucas. Boa noite, Dri. Como que você tá? E você? Tô ótimo, graças a Deus. Boa noite, Brasil. Pai, mãe, meus irmãos, minha vovó que tá assistindo. Mari, feliz nosso dia, vida. Te amo muito. Tô com muita saudade. Mas vambora. Hoje meu voto não pode ser diferente, né? Vai com toda a certeza absoluta do mundo na dona Kerline. Ela que prega, né, virou papeta ali, falou essa questão de ser feminista, a questão de pregar a sororidade, mas é a primeira a virar e chamar os outros de cachorro. E quando eu disse pra ela parar de latir, ela já tentou mudar a história dizendo que eu a chamei de cachorra. Se ela tá se colocando com esse adjetivo, aí, se a carapuça serviu, eu não posso falar nada. Ela que está se dizendo, né? Sem contar de outras atitudes extremamente hipócritas. Ela vive à torta direita falando mal das pessoas, vive à torta direita falando mal de mim e é nítido. Nossa, né? Que mentiroso. Principalmente, nossa, ainda inciso muito na dinâmica que teve do Faro, onde ela mesmo
apontou que não tinha nenhuma rivalidade comigo e mesmo assim me chamou de falso, dissimulado e mentiroso e me deu uma placa com 90% de rejeição. Então assim, não pode ser diferente, uma pessoa extremamente hipócrita nas falas, posicionamentos, atitudes. Quando você quer debater com ela, ela só dá risada, debocha da sua cara, não tem um argumento para trocar e fica cobrando um debate. Mas como que você vai debater com uma pessoa que não tem argumentos? Então, meu voto hoje é nela. Entendido, Lucas? Kerline, com este voto do Lucas, é o quinto voto. Antes de você falar sobre esse voto, eu quero avisar vocês que nós estamos em primeiríssimo lugar nos TTs com a nossa hashtag Roça a Fazenda. E assim a gente continua trendando. É isso, turma. Vamos lá. Kerline, vai comentar o voto do Lucas ou vai passar? Dri, honestamente, não vale mais nem eu olhar pra ele. Graças a Deus. Eu não perco meu tempo pra falar de você e muito menos... As pessoas que estão ao meu redor, inclusive você que ontem ficou lá bisbilhotando, ouvindo o que a gente estava conversando, você sabe muito bem que, né, a gente não perde tanto tempo assim para ficar falando de vocês. A gente tem mais coisas importantes para falar. Então, assim... Como máquina voto falando que ia votar na Pétala, Dri, apontando dentro do quarto, né? Dri, aham. Dri, é isso. Ok. Tem cenas, de novo, volto a, né, firmar e... confiar, né, na justiça das cenas, das pessoas, do público, é isso. É, principalmente quando você vira e fala que eu estava bisbilhotando, sendo que a única coisa que eu fiz foi descer para usar o banheiro da baia. Não, você sentado na poltrona olhando para a gente durante um bom em tempo. Em que momento? Que momento, bênção? Não tem que momento, Lucas, bênção? Não tô falando que isso é um problema. Eu não tô falando que isso é um problema. Mas que momento que eu quis te bisbilhotando? Eu não tô olha falando pra que... minha cara, olha Lucas, bem pra minha cara. Eu não, você acha nem que eu quero tenho, olhar, eu vou porque, o meu olha, tempo. Fede daqui. Fede igual é a isso. Sua postura, igual o seu caráter. É isso. Igual aos seus posicionamentos. Uh-huh, preguiçosa okay. Tanto quanto Nossa tem que agradecer senhora, de não ter tomado punição dormindo. Hoje, porque você eu te acordei. Você passa um dia dormindo. Agora que você pegou um tratinho... Eu que te acordei. Você vai... Você não consegue tenho culpa fazer que o Lucas nada. Lima incorpora, meu amor. Você não consegue fazer E se voltar nada. Com a minha cabeça naquele banquinho, tu senta. Tá ó, bom? Tem um recado pra todos vocês. Verdade. E se vier pra mim, eu também. Gostoso. Pode parar se considerar de bostejar pela boca, que é só isso que você faz. Uh-huh. Não Vamos tem lá. Argumento é nenhum. É isso, essa falta de educação. Isso, eu quero só exatamente. Avisar vocês que a gente... Mostra tudo e mais um pouco. Inclusive flashbacks quando a gente precisa, tá? É bom muito todos obrigado. Vocês saberem disso. Pra ela passar vergonha eu nacionalmente de novo. Eu fico muito feliz com isso. Deixa eu falar com a Babi, mas antes de você votar... Tá. Aliás, só falta você, né, Babi? É, só falta eu, né? Antes de você votar, você vai abrir o seu poder, por favor. Tá, Dri, desculpa, acabei não te dando boa noite. Imagina, recebi o voto noite. Da Moranguinho. Boa noite, Brasil. Quero aproveitar que esse beijo aqui vai direto, então, Theo, Martin, amo muito vocês, muitos beijos pra vocês e pra minha família. Antes do voto, bora ler esse poder que tá todo Posso mundo ler. Querendo. Pode Posso ler, ler abrir então. E ler em voz alta. Ai, meu Deus. Pense numa alta. Curiosidade, vai. O que que tá aí? O seu voto terá peso 2. Seu voto terá peso 2. Tá bom. Ok. Ok. Pesadão, sabe voto pesadão? Pesadão. Voto é isso, peso seu dois. Voto. Vai em quem? Vamos lá. Quem tá acompanhando, né, público que está acompanhando, não é novidade, já conhece o meu jogo, já conhece toda a minha ação aqui e não é obsessão. Eu não entrei aqui pensando em ser amiga ou ser inimiga, não conhecia, não acompanhava. E cheguei aqui para conhecer todos. Os únicos que eu realmente sabia quem era a Moranguinho, André e Irã. As outras pessoas eu realmente não conhecia. Ela, tampouco. Então, entrei aqui querendo conhecer todo mundo, me dando o direito de dialogar, conversar, que esse é o meu jeito. E passei a ser chamada de crítica. E porque você tem a opinião formada, e eu passei a ser alvo da Deolane. Ela até acabou de falar agora que não votaria na Kerline, que votaria em mim. E como eu estou com o poder dado pela Débora, ela decidiu agora mudar o voto. É uma pessoa com ego infladíssimo, com um rei na barriga. Inclusive ontem, na dinâmica, vocês devem ter visto, ela não aceitou ficar me ouvindo falando. E era uma regra ficar ali com a figura. Ela tirou... É uma soberba absurda, a arrogância, a prepotência e, bom,
É isso daí, é o que ela. É uma pessoa que tem uma necessidade absurda de mostrar que ela limpa a casa, que ela é o exemplo assim, de limpeza, e nós somos os porcos, para compensar toda a sujeira que ela tem dentro dela, que ela ataca, agride, foi a primeira mulher a agredir outra mulher, inclusive a mãe dela, uma senhora, uma mulher que não está aqui nesse programa, então atacou duramente e vem falar, vem cobrar da gente postura, sendo que ela foi a primeira a agredir verbalmente. Se fala muito que teve um agressor aqui, que o Chay agrediu, mas a agressora ainda está aqui nesse programa. Tá? É uma agressora verbal. Esse é o jogo dela. É a tática dela. Ela é advogada, né? Ela deve ser do jeitinho dela, o jeito de lidar com os clientes, como ela disse que ela tem um jeito maluqueira, que é um método e tal. Então é um método, ela acha que a gente aqui, né, somos os. Estamos ali no processo dela e acaba agindo assim com essa maloqueirice, mas é sujo. É suja, tem alma suja. Terminou, Jéssica? Voto na Sim, Deolane, amor, Deolane. Você vai ter que me aturar. Agora você tem que esperar o terminar. Só tô falando, esse você vai ter voto que aturar aí é pesadão, vale dois. O Brasil me deixar aqui, meu amor. Guardando. Igual você também vai ter que me aturar. Sim, ok. Posso Babi, falar, Adri? Pode falar, esse voto aí, só pra você saber, valeu dois Já votos. Já sento lá? Cinco, então você tem sete votos nessa noite com esse voto da Babi. Muito bem. Eu sento lá e justifico ou não, aqui mesmo? Pode comentar, ainda não senta não, pode comentar. O que falar da Babi, né? Uma das minhas primeiras confusões aqui com Débora, como ela tanto fala, foi por causa dela, né? Que a Débora, como ela tanto fala, inventou uma mentira dela e eu achei ruim com a Débora que ela tanto fala. Então, o que falar da hipocrisia de Babi? Outra, pra mim, é uma das pessoas que mais... Eu não queria citar esse nome no programa, até porque eu acho ele um sinônimo de soberba. Quando você fala muito o que as pessoas têm de você, te parece... soa você ser soberba. Mas eu não tenho como não falar em relação a Babi. A Babi é uma inveja, assim, disparada da minha pessoa. Desde que chegou aqui, não adianta você olhar pra ela e dar risada, porque ela critica, ela observa. Eu estava deitada na baia com a Pétala, falei que fiz um ensaio pra vir pra fazenda e que eu amei o cavalo, que ele era muito dócil e minha filha ia começar a ter aula e eu queria comprar esse cavalo e a mulher não queria vender. A frase da Babi foi assim, de uma inveja doentia que chega e me causou arrepios. Eu não posso comprar um cavalo. Não. Um cavalo é muito caro. Eu, mais uma vez, não acreditando, ela me fala na mesma dinâmica. Você se amostra porque seus filhos andam com segurança. Se Querida, mostra. Lá no Nordeste a gente gosta de falar mostrar. Eu sei que é mostrar. Mas eu gosto de falar mostrar com o seu nordestino raiz. Você é maloqueira. Tá bom, meu amor? Sou maloqueira mesmo. Estou onde eu estou sendo maloqueira. Quando você fazia suas novelinhas, eu nunca senti inveja de você. Muito pelo contrário, você chegou aqui, eu falei, nossa, eu era sua fã. Nossa, que fã. Entendeu? Não lembro, faz Mentirosa. Muito tempo. Você já tá ultrapassadinha, amor. Você já tá ultrapassadinha. Dri, se muito eu puder mentirosa. Falar, eu deixo ela falar duas horas aqui. Então, querida, meu amor, segurança pros meus filhos, que só eu sei o que eu faço no mundo da internet e lá fora, é necessidade, não é luxo. Se eu posso proporcionar isso pros meus filhos, aplauda. Sabe por quê? A gente não pode se incomodar com a vitória do próximo. Você é de uma inveja, um recalque nojento. Você é nojenta. Você, como a Morango nojenta. Falou, é um animal. É isso que você é. Bom, sou uma ovelhinha. Uma ovelhinha que tá tomando beijo, outra, meu né, amor. Beijo. Beijoca pra você. Beijo. Vou seguir aí. Minha vida aqui. Vamos lá, então. Bom. Antes de bater o martelo na segunda vaga da roça, nós vamos abrir o poder vermelho que tá na mão da Débora. Vamos lá, Débora, por tá favor. No meu corpo aqui, nem me mexi, tá? Vamos lá. O dono desse poder deverá cancelar os votos de dois peões. Muito bem. Dri, bom, eu vou cancelar simbolicamente, né?
Vou cancelar o da Pétala, porque sim, essa cena rolou. Tudo que a Kerline falou, eu assino embaixo, eu estava presente. Eu presenciei essa cena. É muito triste você levantar uma acusação de assédio sobre uma pessoa dentro de um programa que a gente sabe que o programa elimina um assediador. A gente tem a segurança de se sentir protegida contra assédio. Eu acho que aqui na Record assediadores não ficariam e muito menos voltariam pelo público. Tá? Então, eu acho que a Pétala foi, sim, muito invasiva. Acho que mexeram na minha cama hoje, mexeram, eu quero que o Brasil veja, não vou acusar ninguém, mas hoje a minha cama foi mexida, tá? Foto da minha filha, foto do meu marido, a peninha do pavão, tá? Que soltou do corpinho dele, eu peguei. Então, foi mexido. Então, vou anular o da Pétala e vou anular o da Deulane também. São dois votos anulados, tá? Okay, da Kerline, anulou, porque eu assino embaixo dois votos da Kerline. Que a Kerline falou em relação a elas. Tem a minha assinatura e acho que da maioria das pessoas aqui, do tal time B, que na verdade são os que não babam o ovo, né? Da Deulane e Pétala. Barra Pétala, porque estão juntas e coladas, okay. Juntas e misturadas. Ironicamente, o seu poder também não mexeu em nada, não mudou muita coisa, mas tirou dois votos da Kerline. Com isso, Kerline tem 3 votos nessa noite, Deulane tem 7 votos, a Bia já está sentada, a Babi tem 1 voto. Com isso, Deulane, o segundo banquinho da roça é todo seu. Pode sentar lá, por favor. Obrigada.